Não vi lá em cima, não. Ó, vem lá só. Vai chegar a buraco, cara. Deixa eu fazer com o pin de. É? Você desliga de gasolina nela também, que manipula? Não, mas é uma outra parada. Esse que manipula o carro. Não tem. Não tem. Não, vai dar muito sujo o carburador, mas esse que manipula aqui. Não tá mandando não.